Se apresenta Ramon, mexicano, manda pra área, bom domínio de Tatu na hora exata do chute. Tiraram a bola do pé dele e foi perfeito ali no desarme. O zagueiro do Bahia de Feira. O Baianão, o nosso campeonato. Carrinhos, pode pintar lançamento. Inferiu bola pro Rafinha, a metida era pro Natan, conseguiu desfazer o Gabriel. Trabalha a bola o Bahia de Feira. A virada de jogo. Gabriel entrou agora, tá com todo o gás. Com todo o fôlego. Barbosinha, movimentação do treinador. Olha o Otávio. Cruzamento. Tatu. Prende, tenta um chute na diagonal. Ela bate em cima do Gabriel, vai pra fora. Rony joga com força dentro da área. Sobe Gabriel, afasta de cabeça. Forte do São Paulo, golpe de cabeça, passou! Ela passando a linha e o gol de empate do Bahia. Esse ano é mais difícil, mas vamos ter outros. Alexandre Oliveira, o comentarista esportivo. Gol do Gabriel, gol do Bahia. Foi invicto em primeiro com 7 pontos. Vander tenta a jogada nas costas pro Vitinho. Proteção da marcação, toque sutil do Gabriel. Escanteio pro Cruzeiro. O Gabriel tá chamando a atenção ali do posicionamento na marcação.
Daniel ao lado dele, ele preferiu o toque no Nivaldo. Na graça chegou o Gabriel. Juninho, bom giro do Vitinho. Acelera, parte para cima na marcação. Gabriel tomou muito cuidado, recolheu a perna. O Juninho, que é o capitão, fala alguma coisa. O Gabriel bate na bola, né? Na verdade, por esse ângulo agora. Aí o Jax de lado com o Gabriel. Tony Anderson sobe ali na marcação. O Gabriel faz o lançamento à frente. Wander tenta arredondar no chão ali com o Thiago Souza. Chega a zaga do Bahia ali firme. Aí vem o Prudente. Tenta o Greg por baixo. Chegou, travou, tirou o Dedé. Ela cai com o Gabriel. Kevin, pro Jonathan não brincar, bater de primeira pro campo de ataque. Respondeu o Gabriel.